Fala galera, beleza? Hoje trazendo para vocês Forgive Me Father 2. Desculpe, padre, mas eu pequei. 2.0, é isso. Primeiro jogo já era muito maneiro. Agora a gente vai dar uma testada no segundo jogo aqui. New Game. Start New Game. Não vi a dificuldade que eu botei, mas vamos nessa mesmo. Cliquei tão rápido que. Sou eu contra os meus pesadelos. É um jogo de FPS em primeira pessoa. Ó, a descarga começou aqui numa cela, uma faquinha. Essa faquinha meio improvisada ali, um pedaço de sei lá o que, cordinha. As celas aqui. As celas. O jogo tem um gráfico diferenciado, né? Meio desenho. Mas eu gosto muito maneiro, acho muito maneiro esse estilo. Os jogos fossem tudo todos iguais, assim, uma porcaria, né? Tudo a mesma coisa, pessoal? Tudo mesmo gráfico, tudo fazer a mesma coisa. Tudo igual. O jogo é porque é bom para quem curte, quem não curte muito Halloween, quer jogar um jogo de terror, assim, entre aspas. É esse aqui, hein? PS que não te dá susto, eu acho. Ó. Ali, já vem ele. Toma, toma ali facada. Toma ali facada. Seu primeiro zumbizinho. Ah, esse aqui é meio macabro, hein? Hospital de maluco, isso aqui, rapaz. Agora que eu reparei. Fechado, tem que abrir aqui, provavelmente, né? Sangue nas paredes. Certo é. Jogando no mouse e no teclado. Provavelmente deve dar pra jogar no controle também. Peguei um colete ali. Eita! Deu um daninho aqui. Deixa eu ver se em português o jogo. Opções. Gameplay. Inglês. Só tem inglês e polonês, acho que é isso. Inglês e polonês não temos em português. Um revólver ali, eu não consigo pegar. Entradas secretas. Não dá pra vir por aqui. Não é por aqui, é pelo outro lado. Faz um coletinho ali, bem escuro ali. Opa, da onde? Cura. Clareadinha aqui, galera. Opções, display, brilho. Campo de visão 90, tá bom. Cá 31 ali, vamos ver como é que fica. Melhorou um pouco, hein? O escuro é bom, mas temos que ver as coisas. Eu tô rápido. Vai ser bem frenético o jogo. É pela. Paz. Aqui, ó. Pete. Esse aqui ia dar passagem lá pra. Ah, mas vai. Não, aqui eu voltei. Tem que dar passagem pra lá pra poder pegar o revólver. Não deu, né? Eu vim daqui, né? Eu vim daqui não. Se tem inimigo aqui, eu não venho daqui. Assim que se joga os jogos. Tem o inimigo é que tu não vem de lá. Aqui, ó. Falei que era por aqui. Pegamos um revólver.
E vamos ver como é que tá a nossa mira. Tá tinindo. Que isso? Toma. Tinha que dar conquista, né? Que isso, rapaz? Isso é muito bom. Recarrega no R. Tá lançante aqui nesse esquema, hein? Fala aqui, ó. Fechou a porta, ferrou. Toma. Toma. Agora deu conquista. Explode geral. Conquista de escudo. Toma. De cura. Dá pra botar. Pode dar faca, hein? Tinha mais um, não? Bem, toma. Headshots. Onde tá minha cura, vó? Quero cura! Forgive me, Father 2. Quero cura assim mesmo. Suba ali. Dá, né? Shift faz o que? Nada. Alt nada. Ah, cura aqui, pô. Eu tô procurando cura lá dentro. Tem o coletinho ali também que. Esse tiro deles é doído, mano. Tiro doído, rapaz. Caraca, só HS. Maneiro que quando dá HS aparece escrito HS. Aliás, headshots. Preciso de uma chave vermelha. Está. Chave. Chave, mas não sei se é vermelha, né? Se quer dar pra quebrar aqui, mas não dá não. Parece a munição aqui. Ah, red key. Acho que é o lugar que eu entrei. Beleza. Cima. Ah, não. Checkpoint. Vou renascer aqui provavelmente, né? Tem uma cura ali. Fala de 12, mas no Windows eu tenho. Cura eu não peguei porque já tô cheio, né? Tô pegando munição, tô pegando nada aqui. De onde eu vim? Entendendo. A chave por essa porta. Cheio dos puzzles, ó, boletinho. Cheio dos puzzles. Vim daqui, não vim? Vim daqui ou vim daqui? Não, vim dali, olhei ali. Não dá pra entrar.
Mas caminho pra cá. Estranho isso. Sabendo, não tô sabendo. Estou perdido. Ah, vou deixar as portas. Ah, eu ia falar que eu vou deixar as portas abertas, mas não dá, né? Ah, peraí, deixa eu ver se dá pra. Só dar no tiro. Ah, pra onde eu vou, cara? Não tem chave nenhuma aqui? Possível. É bugado. Ah, pô, eu tinha que pegar 12 ali. Não tinha nem visto. Já fica a dica. Pega 12 no meio do mapa. Cadê o outro? Agora até o gatinho da linguinha, rapaz. Cadê? Tá lá em cima. Ah, ó. Safados. Meio. Só. Já deve abrir alguma coisa, não é possível. Eu aqui, ó. Aqui logo. Caramba! Eu falei que não assusta? Esses aqui são aqueles que atiram? É.
É que eu atirei. Quando mata ele, o tiro desaparece? Acho que sim. Peixinho. Deu passagem pra lá. As coisas aqui. Tudo estranho aqui no chão, rapaz. Eita, envergou a madeira toda. Atirou em mim. A chave amarela e a chave. Vermelha. Chave vermelha abre aqui, né? Tem alguém atirando, mas não tô vendo. Essa lixeira. A lixeira fica me olhando, rapaz. Tô fora. Vou abrir ainda. Olha lá, tá lá, ó. Mas como é que tu veio de lá? Tu veio daqui se eu já vim aqui? Tava embaixo, né? Na verdade, acho que era pra eu cair ali. E pega a chave, cai aqui. Vai pra lá de volta. É um labirinto isso aqui, né? Vou abrir lá o vermelho e abre alguma coisa. Vou aqui, ó. Aqui não dava pra subir. Flashlight. Como é que usa? É no F, ó. Sim. Eita. Aí, seu malu, zumbi maluco. Zumbi do manicômio. Sai de mim, rapaz. Ainda bem que eu tenho essa lanterna aqui, hein? Tá vendo o caminho certo? Ih, vai falhar, mano. A lanterna falhou. Vou apertar de novo, ela sem. Ah, é de corda. Um desgraça. Lanterna de corda. Aqui é camper, mano. É zumbi camper. Escondidinho no cantinho, rapaz. Sai daqui, rapaz. Pô, eu tô só indo. Um monte de corda. Tomara que não arrebente. Arrebentar a corda, ferrou, hein? Só apertar o F. Fica apertando o F um monte de vezes. GG. Na verdade, eu tinha que achar uma chave azul, né? As cordas aqui. E aquilo ali? Bora. Aqui. Aqui é. Aqui tem que atirar, hein? Botar 12. Menino.
cura, cura. Cura, filha da cura. Dá mais corda nessa lanterna. Lanterna, corda é certa. Tô voltando. Impressão que eu tô indo. Acho que eu tô voltando. Na verdade, eu tô voltando, né? É, eu desci aqui, é isso mesmo. Desci aqui. Pra cá, matei o zumbi aqui. Ai, que desgraça. Toma. Tem que atirar aqui, cara. Cadê? Ai, que desgraça. Migras, mados, safados, pilantras. Vamos ver aqui. Chave azul ali. Cura. Ó, pedindo mais corda. Dá umas piscadinhas. Mas, ó. Onde tu veio? Tava sentindo que eu tava tomando dano ali, cara. É, o checkpoint foi aqui nessa porta pra eu descer. E aquele cara nas costas, maluco. Tem mais que atira ali. Aquele vou levar na facada. Duas facadinhas, tu deita. Aqui é 12, ué. Esse aqui com essa canibal, eu acho. Que não tem a cura aqui, cara. Aqui não dá pra entrar agora, dá. Aqui a porta azul. O bom é isso, né? Tudo no final do negócio já aparece no. Aqui. Aí. Ah, cura aí. Eita, tem granada não? Assim, ó. Pouquinha vida. Acabou a bola. Mais um. Ah,
Oh. Ah, pensei que isso aqui era um barril que explodia. Isso é interessante, hein? Explodir todos eles. Mais munição. Tá sempre precisando de alguma coisa esse jogo, hein? Isso. Tolkien. Tab muda de arma também, ó. Segura o tab. Tem munição ali. 6 na 12. Este level ali, ó. Corre, corre, corre! Ó! 94 de 94, segredos 1 de 4. Tempo que eu lhe fiz a partida. Ué, vai contar eternamente? Eterrad. A carta, caro padre. Doideira é essa? Era um pesadelo, isso aqui é a realidade? Será? Lave as suas mãos, escove seus dentes. Precisava, na verdade, era de um. Os tokenzinhos que eu achei serve para comprar as armas, só que eu achei um só. Entendi. Comprou um machadão, ó. Max, machadão, pistola e tiro duplo. Tu vende o quê? É tudo mais caro. Isso aqui são os perks, né? Perkzinho, arma. Tomar banho tudo, rapaz. Pensando que funciona. Mas só tem aquele level? Alguma coisa controla essa porta. Não open.
Aqui então, né? Nada pra destruir a lixeira, nem sabia. Pô, mas tô zerado ainda aqui. Tenho 12. Aquele cara podia vender munição, né? Pra fase. Caraca, maneiro essa fase. Da rua. Lixeira dropa alguma coisa? Lixeira dropa. Palinha, né? Dropando nada, filho. Os carros da antiga. 12 ali, ó. Tá cheio de inimigo ali, rapaz. Vem ver. Vou pegar no melee esses daqui, ó. Munição, cara. Munição. Me dá munição. Opa, munição ali na frente. Mas é só de 12. Só quero que eu mate na 12. Absurdo. Coletinho aqui, ó. Três rebalas que ele me deu. O tiro dele quebrou aquilo lá. Foi a arma dela. Fala pra essa arma aqui, nunca mais tem, né? Tirei um, acertei o outro. Só dá de 3 em 3 agora. Não é possível. Tem cura. Que dificuldade eu botei isso, ó. Olha ele. Cheque. Cura, cura, cura. Nunca vem cura. Lá o muro? Na água morre, né? Certeza. Seja palinha. Quero nem ver. Gastar bala pra cacete nele. Ah, eu tenho uma. Esse até que eu tenho isso. F um monte de vezes. Toma. Toma, garoto. Susto.
Passou na minha orelha. Vida ali embaixo, especial ali. Acho que vai vir boys aqui, ó. A cura, né? Deu ruim. Vai mais de boa. Ué? Está cheio? Chave azul aqui, ó. Esses zumbis são chatos. Eita, que isso? Outro token, tô com dois, com três já dá pra comprar alguma coisa, eu acho. Tem várias espalhadas pela fase, mas deve ser escondido, né? Vida boa. É vidro, rapaz. Vai pra lá? Não, eu entrei aqui embaixo, né? Só ficou meio perdido pra onde tem que ir, cara. Ainda mais que eu desci ali na lugar. Ah, um buraco aqui, eu não tinha visto.
Ah, que. Te dou o meu lugar, hein? Aparece no canto da tela ali o. A lanterna, quanto gastou? Tá, e agora vai para onde? De vida. Verdade, eu vim daqui, né? Vim daqui, eu ver se esse aqui. Não lembro onde tem a porta azul. Esse banheiro, eu vim pra cá. Pulei aqui, né? Azul é lá. Ah, morri. Late checkpoints. Eu tô com a chave já? Não. Parece que eu vou apertar E aqui em algum lugar. Na verdade, né? Porta azul é lá em... Ah, a chave azul é lá embaixo. Vem pra cá, ó. Aqui que vem pra... Ali que vai pro outro lado. Já descobri. Agora eu tenho que descobrir. É aqui, né? Me dando tempo aqui, cara. Essa porta da outra vez. Ah, vê sim. Vida boa. Vida boa, vida breve.
Boa, garoa. Tem um botão de melee aqui pra puxar essa faca rápida. Ainda pra nadar, mano. Porta azul. Tiro verde agora, ferrou. Isso. Tem algum poder maluco aqui. Daquele bicho verde lá, ó. Matei ele ainda. Aquele bicho verde. Ai, caralho. Quatro cordas na lanterna. Bicho aqui, ó. A janela, maluco. Boa. Não sei como é que eu puxei aquele livro maluco lá, não. Aqui mesmo. Desbala no revólver. Salto de fé. Aqui no bar, hein? Com 3 tiros na 12. Tá bravo. Agora eu vou ter vida, mas não vai ter munição. Aí, ferrou. Tem munição pra cá, não, cara? Tem vida ali, né?
não acredito. Aí tá. Tá ruim, né? O chip que faz esse dia. Ah, eu me matei. Difícil. Desisto. Mas é isso aí, galera. Senão o vídeo vai ficar muito longo. Esse foi um pouco do Forgive Me Father 2. Desculpe, padre, mas eu peguei. Muito maneiro, hein? Dá pra continuar. Download game. Deixa eu ver a dificuldade que tem aqui. New game, normal, hard e expert. A gente foi no normal. É isso aí, galera. Valeu, falou, fui. Beijo.